Estou parada na porta do quarto do hotel. Porta entreaberta. Posso ver através da fresta. Cama bagunçada. Lençóis no chão. Ela. Minha sócia. Minha melhor amiga. 10 anos construindo negócio juntas. E ele. Meu marido. 7 anos casados. Nus. Juntos. Mão tremendo na maçaneta. Coração explodindo no peito. Mas não de dor. De raiva. Não. Não é raiva. É outra coisa. Algo que não consigo nomear. Algo que arde, queima, destrói. E quando ela vira, vê, olhos arregalados, culpa, medo, mas também tem outra coisa ali. Algo que sempre esteve, que fingi não ver, durante 10 anos. Algo que mudava tudo. Bruna. Ela começa. Levantando, enrolando o lençol. Deixa eu explicar. Mas não quero explicação. Quero entender por que dói assim, por que ardo assim, porque a imagem dele nu não me machuca, mas a imagem dela com ele me destrói completamente. Deixa eu te contar como cheguei aqui, nessa porta, nesse hotel, nessa descoberta, que não era sobre traição, era sobre mim, sobre ela, sobre o que sempre foi, mas nunca admiti. Meu nome é Bruna Cavalcante. Tenho 37 anos. Empresária. Donos. Éramos. De marca de roupas sustentáveis. Verde essencial. Faturamento 8 milhões ano. 50 funcionários. Sucesso. Realização. Tudo o que sonhei. E tenho. Tinha. Marido. Felipe Andrade. 40 anos. Arquiteto. Escritório próprio. Casamos há 7 anos. Namoro de 3 antes. 10 anos juntos total. Sem filhos. Por escolha. Carreira em primeiro lugar. Para nós dois. Casamento bom. Não apaixonado. Não intenso. Mas sólido. Companheiro. Respeitoso. Amigos. Parceiros. Funcional. Achei que era amor. Maduro. Real. Tipo que dura. E tinha. Sócia. Letícia Moraes. 35 anos. Designer. Talentosa. Visionária. Criativa. Linda. Sempre foi linda. Desde o primeiro dia que vi. 10 anos atrás. Entrevista para vaga. Porta do escritório pequeno que alugávamos então. Ela com portfólio. Olhos brilhantes. Sorriso nervoso. Cabelo cacheado solto. Vestido florido. 25 anos. Recém-formada. Bruna Cavalcante? Sou Letícia. Vim pela vaga de designer. Sentou. Mostrou trabalhos. Sketches. Conceitos. Sustentabilidade. Moda consciente. Tudo que eu queria fazer, mas não sabia como. Ela sabia. Visualmente. Tecnicamente. Perfeitamente. Você é incrível. Contratada. Quando pode começar? Amanhã? Amanhã. E começou. Como funcionária. 3 meses virou designer-chefe. 6 meses virou sócia júnior. 2 anos virou sócia meio a meio. Porque merecia. Porque a empresa cresceu por ela. Por talento dela. Por visão dela. Por nós. Juntas. 10 anos construindo. Lado a lado. Todo dia. Manhã no ateliê. Tarde em reuniões. Noite finalizando pedidos. Fins de semana em feiras. Viagens para fornecedores. Congressos. Eventos. Sempre juntas. Inseparáveis. Complementares. Perfeitas. Profissionalmente. Pessoalmente? Amigas. Melhores amigas. Confidentes. Ela sabia tudo sobre mim. Eu sabia tudo sobre ela. Relacionamentos. Frustrações. Sonhos. Medos. Tudo. Exceto uma coisa. Uma coisa que nenhuma admitia. Nem para si mesma. Felipe conhecia há 10 anos também. Mesmo ano que Letícia. Coincidência. Ou destino, ou teste. Não sei. Festa de arquitetura. Cliente me convidou. Leva sua sócia. Networking. Levei. Letícia. Vestido verde. Olhos brilhando. Linda. Sempre linda.
Porque sempre notava. Normal. Amigas notam. Certo? Felipe estava lá. Alto. Bonito. Charmoso. Aproximou. Vocês são da Verde Essencial? Adoro o trabalho. Arquitetura sustentável também é minha praia. Conversamos. 3. Ele focava em mim, obviamente. Letícia ficou quieta. Incomum. Ela era extrovertida, falante. Mas naquela noite, calada, tensa. Por quê? Não perguntei. Devia ter perguntado. Felipe pediu o número. Meu, não dela. Saímos. Algumas vezes. Jantares, cinemas, conversas. Fácil, confortável, seguro. Não emocionante. Não devastador. Mas bom. Estável. O que achei que queria. Apresentei para a família. 3 meses namoro. Mãe adorou. Arquiteto. Bonito. Educado. Casa com ele. Letícia? Não adorou. Não falou. Mas percebi. Jeito que olhava ele. Crítico. Julgando. Acha ele certo para você? Por que não seria? Não sei. Parece. Meio sem graça. Você merece alguém. Mais intenso. Intenso cansa. Quero estável. Se você diz... Mas ficou estranha. Meses. Distante. Menos conversas pessoais. Mais só trabalho. Felipe reclamou. Sua sócia não gosta de mim. Gosta sim. Só é. Protetora. Ou ciumenta. Ciumenta de quê? Somos amigas. Sócias. Só isso. Se você diz... Todo mundo dizia, se você diz, mas ninguém acreditava, incluindo eu. Mas fingia. 3 anos namoro. Felipe pediu casamento. Restaurante chique. Anel. Joelho. Tradicional. Bruna, você é minha melhor amiga, minha parceira. Casa comigo? Sim. Saiu automático. Esperado, certo? Não era? Conto pra Letícia. Dia seguinte. Escritório. Felipe pediu casamento. Aceitei. Cara dela. Branqueou. Sério? Você? Você tem certeza? Claro. Por que não teria? Só. Achei que você queria focar na empresa. Casamento é... Compromisso. Posso ter ambos. Pode. Se for certo. Ele é? Certo. Por que você não gosta dele? Gosto. Só. Só acho que você merece mais. Mais o quê? Paixão, fogo, alguém que te faça sentir. Viva. Felipe me faz sentir segura. É suficiente. Se você diz. De novo. Sempre se você diz. Casamento foi lindo. 300 convidados. Jardim, pôr do sol, vestido branco, Felipe de terno, votos tradicionais, beijo esperado, festa até tarde. Perfeito. Fotograficamente perfeito. Emocionalmente? Vazio. Mas não admiti. Nem pra mim. Letícia foi madrinha, obviamente. Minha melhor amiga. 10 anos juntas. Mas no dia? Estranha. Sorriso forçado. Olhos tristes. Durante a cerimônia? Chorou. Emoção, disse. Mas não era. Era outra coisa. Que fingi não ver. Lua de mel. Paris. Romântico. Teoricamente. Torre Eiffel. Sena. Louvre. Lindo. Mas pensava no trabalho. Em Letícia lidando sozinha. Preciso ligar. Ver como tá. Bruna. É lua de mel. Esquece trabalho. Não consigo. É minha empresa. Nossa empresa. Dela e minha. Dela? Nossa. Achei que era nossa. Você e eu. Você sabe o que quis dizer. Sei. Você pensa mais nela que em mim. Não é verdade. Não? Quantas vezes falou dela desde que chegamos? 20? 30? Não tinha resposta. Porque talvez tivesse razão. Mas por quê? Era sócia. Amiga. Normal pensar. Certo? Voltamos. Lua de mel morna. Casamento começando morno. Mas ignorei. Foquei em trabalho. Empresa crescendo. Verde Essencial explodindo. Lojas em 5 cidades.
E-commerce bombando, parcerias internacionais, sucesso além de sonhos. E Letícia e eu, mais próximas que nunca. Profissionalmente, pessoalmente, também. Almoços longos, jantares, falando de trabalho, que viravam horas conversando sobre vida. Fins de semana, preparando coleção, que viravam risadas. Conexão. Profunda. Intensa. Que fingi que era só amizade, porque tinha que ser. Certo? Felipe reclamava. Você passa mais tempo com ela que comigo. É trabalho. É? Ou é mais? Mais o quê? Somos amigas, sócias. Você tá sendo paranoico. Mas estava? Ou via algo que eu não queria ver? 3 anos casada. Empresa sólida, casamento, existindo. Não infeliz. Não feliz. Funcional. Felipe viajando muito. Projetos fora. Eu também. Feiras. Eventos. Mas sempre com Letícia. Nunca com ele. Trabalho. Sempre trabalho. Desculpa. Sempre desculpa. Até 6 meses atrás. Quando tudo mudou. Congresso de Moda Sustentável. São Paulo. Hotel Unique. 3 dias. Eu e Letícia. Quartos separados. Obviamente. Mas passávamos dias juntas. Palestras, workshops, jantares, noites conversando no bar, vinho, risadas. Conexão que não tinha com Felipe. Nunca tive. Por quê? Não questionava. Devia ter questionado. Segunda noite, bar do hotel. Meia-noite, nós duas. Vinho, quarta taça. Você é feliz? Ela perguntou. Do nada. Séria. Vulnerável. O quê? Claro. Empresa sucesso. Casada, realizada. Não perguntei se é realizada. Perguntei se é feliz. Com Felipe. Com vida. Com tudo. Sou. Por que pergunta? Por quê? Porque eu olho pra você e vejo. Vazio. Às vezes. Quando acha que ninguém tá vendo. Olhos vazios. Tô cansada. Empresa dá trabalho. Não é cansaço. É outra coisa. Como se tivesse vivendo vida que não é sua. E qual seria a minha vida? Ela olhou. Fundo, intenso, perigoso. Não sei, mas não é essa. Silêncio. Longo. Pesado. Algo no ar. Elétrico. Assustador. Tentador. Não. Não era nada. Vinho. Cansaço. Imaginação. Vou dormir. Amanhã cedo. Me levantei. Rápido. Fugindo. Do quê? Dela. De mim. Bruna. Mão dela no meu braço. Toque que queimou. Por quê? Se precisar conversar. Sobre qualquer coisa. Qualquer coisa mesmo. Tô aqui. Sempre. Eu sei. Boa noite. Fui. Quarto. Sozinha. Deitei. Não dormi. Pensava nela. No olhar. No toque. No qualquer coisa mesmo. Significava algo? Ou paranoia? Liguei pra Felipe. 1 da manhã. Oi, amor. Tava com saudade. Bruna, é 1 da manhã. Eu sei, desculpa. Só queria ouvir sua voz. Tá tudo bem? Você nunca liga tarde. Tá. Só senti falta. Mentira, não sentia falta. Sentia medo. De algo que não conseguia nomear. Então ligava pra ele. Âncora. Segurança. Normal. Hétero. Certo. Mas não funcionou. Porque desliguei. E pensava nela. De novo. Ainda. Sempre. Congresso acabou. Voltamos. Vida normal. Empresa. Casa. Felipe. Letícia. Rotina. Mas algo mudou. Pelo menos pra mim. Olhava ela diferente. Notava coisas. Jeito que ria. Mexia cabelo. Tocava meu braço quando falava. Olhava quando achava que não via. E quando nossos olhos encontravam. Eletricidade. Sempre eletricidade. Que fingia não sentir. Porque não podia sentir. Não devia sentir. Felipe notou. Você tá estranha. Desde São Paulo. Aconteceu algo? Não. Nada. Só cansada. Bruna. 7 anos juntos.
Eu te conheço. Algo mudou. Nada mudou. Irritação. Desproporcional. Defensiva. Culpada. De quê? Não fiz nada. Ainda não. Ainda? Por que ainda? Tá bem. Quando quiser falar. Tô aqui. Mas não queria falar. Não sabia o que falar. Estou me apaixonando pela minha sócia. Ridículo. Impossível. Errado. Não era lésbica. Era casada. Com homem. Há 7 anos. Sempre gostei de homens. Certo? Certo? Mas quando com Letícia, coração acelerava, mãos suavam, ria mais, vivia mais, sentia mais. E com Felipe, nada. Conforto, segurança, tédio, vazio. Como ela disse, vazio. 4 meses atrás. Junho. Festa da empresa. Aniversário 10 anos Verde Essencial. Alugamos espaço. 300 pessoas. Funcionários, clientes, fornecedores, família, amigos. Felipe lá, obviamente. Marido da dona. Letícia também, obviamente. Sócia. Outra dona. Discurso. Eu e ela. Juntas. Palco. Microfone. 10 anos. Quando começamos éramos 2. Hoje somos 50. Começamos com um sonho. Hoje somos realidade. Obrigada. A todos. Mas principalmente a ela. Letícia. Sem você nada disso existiria. Você é tudo pra mim. Profissionalmente. Acrescentei. Rápido. Tarde demais. Ela falou, emocionada, chorando. Bruna me deu chance quando ninguém deu. Acreditou quando ninguém acreditava. É minha melhor amiga. Minha parceira. Minha pessoa. Minha pessoa. Não, nossa pessoa. Minha. Felipe ouviu. Cara dele. Machucado. Mas não disse nada. Festa continuou. Depois. Bar privado. VIPs. Vinho. Música. Felipe conversando com clientes. Letícia e eu. Canto. Sozinhas. Embriagadas. Emoção. Conquista. 10 anos. Juntas. Conseguimos, ela disse. Mão na minha. Apertando. 10 anos. E é só começo. Começo de quê? Olhou. Intenso. Vulnerável. Perigoso. De tudo. De qualquer coisa que a gente quiser. Coração disparou. Letícia. Bruna, eu. Aproximou. Centímetros. Lábios quase tocando. Eu podia. Devia. Afastar. Parar. Dizer não. Mas não queria. Queria aquilo. Ela. Isso. Tudo. Desde sempre. Finalmente admitindo. Bruna. Felipe. Atrás. Vamos. Tarde já. Afastamos. Rápido. Culpadas. Nada aconteceu. Mas quase. E quase talvez pior que acontecer. Porque ficava. Pendurado. Não resolvido. Tentação eterna. Vamos. Pro Felipe. Fria. Formal. Olhei pra ela. Desculpa nos olhos. Dela também. Ou promessa. Depois. Algum dia. Quando puder. Se puder. Fui com ele. Carro. Silencioso. O que foi aquilo? Aquilo o quê? Você e Letícia. Pareciam. Muito próximas. Somos próximas. 10 anos sócias. Amigas. Só isso? Só o quê? O que você tá insinuando? Nada. Esquece. Mas não esqueceu. Nem eu. Porque alguma coisa quase aconteceu. E isso mudava tudo. Mesmo sem acontecer. Mudava. Semanas depois. Julho. Felipe viaja em trabalho. Brasília. Projeto grande. Semana fora. Vou sentir saudade. Também. Boa sorte no projeto. Beijou, casualmente. Rapidamente. Sem paixão. Nunca teve. Porque nunca percebi. Foi. Primeira noite sozinha. Casa vazia. Letícia ligou. Quer jantar? Faz tempo que não saímos só nós. Sem Felipe. Sem trabalho. Só nós. Deveria dizer não. Perigoso. Muito perigoso. Mas disse.
Sim, onde? Restaurante italiano, favorito dela. Vinho tinto, massa, conversa, sobre tudo, menos trabalho, vida, sonhos, medos, passado, futuro, horas, fechando o restaurante. Precisam ir, desculpem. Rua, noite, luar, caminhando, sem destino, só, caminhando, juntas, próximas, muito próximas. Ombros tocando, mãos quase. Vontade de entrelaçar. Não fiz, mas queria. Muito queria. Paramos. Praça, banco, sentamos. Silêncio. Confortável. Não precisa preencher. Só. Estar. Juntas. Suficiente. Mais que suficiente. Bruna. Voz dela. Suave. Trêmula. Preciso te contar algo. Faz tempo que deveria. Mas tinha medo. De tudo. Mudar. Perder. Você. Mas não aguento mais. Guardar. Fingir. Então vou falar. E se quiser que eu vá embora? Da empresa. Da sua vida. Vou. Mas preciso falar. Coração explodindo. Fala. Eu acho que... Não. Não acho. Eu sei. Estou apaixonada por você. Há anos. Talvez desde o começo. Desde a entrevista. 10 anos atrás. Quando vi você primeira vez. Sorriso. Olhos. Jeito. Me apaixonei. Ali. Naquele momento. E tentei esconder. Fingir. Era só admiração. Amizade. Profissionalismo. Mas não era. Era amor. É amor. Te amo. Completamente. Desesperadamente. E sei que você é casada. Com um homem. Que provavelmente não sente nada. Por mim. Dessa forma. Mas eu precisava falar. Porque mentira estava me matando. Mesmo que significa perder você. Silêncio. Eterno. Processando. Palavras. Confissão. Verdade. Que mudava tudo. Confirmava tudo. Explicava tudo. 10 anos. Felipe. Distância. Ciúmes. Intensidade. Tudo. Porque ela me amava. Sempre amou. E eu sentia algo. Sempre senti. Mas nunca admiti. Porque não podia. Não devia. Mas ela falou. Então talvez eu também pudesse. Letícia. Voz quebrada. Trêmula. Medo. Alívio. Confusão. Tudo. Eu não sei o que dizer. Porque você me pegou de surpresa. Mas também não. Porque parte de mim sempre soube. Sentia. Algo. Entre nós. Mas ignorava. Porque eu era casada. Hétero. Normal. Ou achei que era. Mas quando com você? Sinto coisas que nunca senti. Com Felipe. Com ninguém. Eletricidade. Vida. Paixão. Tudo que deveria sentir por marido, mas só sinto. Por você. E isso me aterroriza. Porque não sei o que significa. Sobre mim. Sobre nós. Sobre tudo. Significa que talvez você também sinta. Algo. Por mim. Talvez. Não. Sim. Sinto. Muito. Mas não sei o que fazer com isso. Porque sou casada. Há 7 anos. Não posso só. Só. Posso beijar você? Mundo parou. O quê? Posso te beijar? Uma vez, para ter certeza. De que é real. De que não é imaginação. Uma vez, se não sentir nada. Esqueço. Prometo. Mas preciso saber. Você precisa saber. Deveria dizer não. Levantar. Ir. Pra casa. Marido. Casamento. Vida normal. Mas não queria. Queria saber. Sentir. Verdade. Finalmente. Sim. Ela se aproximou. Lentamente. Dando tempo para parar. Mudar ideia. Mas não mudei. Queria. Precisava. Lábios dela tocaram meus. Suaves. Quentes. Perfeitos. Eletricidade. Fogo. Tudo que nunca senti. Com ninguém. Nunca. E soube. Naquele momento. Verdade. Sobre mim. Sobre ela. Sobre nós. Sempre fomos. Só não admitíamos. Parou. Afastou.
olhos buscando meus. E aí, sentiu? Tudo, senti tudo, e isso muda tudo. Não muda? Só se você quiser, que mude. Quero, muito, mas Felipe, casamento, tudo. Entendo, leva o tempo que precisar, pensar, decidir, não vou pressionar, mas agora você sabe, como eu me sinto, como talvez você também sinta. E isso já é algo. Voltei para casa, sozinha, confusa, assustada, aliviada, viva, pela primeira vez em anos. Realmente viva. Felipe voltou, dias depois. Como foi semana? Senti falta. Também. Foi. Foi reveladora. Reveladora? Trabalho. Descobrimos novo fornecedor. Revelador. Para a empresa. Mentira. Fácil. Primeira de muitas. Porque não podia contar. Ainda não. Precisava entender. Primeiro, eu mesma. Quem era. O que queria. O que sentia. Semanas seguintes foram estranhas. Letícia e eu. Profissionais. No trabalho. Olhares. Toques acidentais. Tensão. Sempre tensão. Felipe notou. Você tá diferente. Feliz. Mais viva. O que mudou? Nada. Empresa indo bem? Me sinto realizada. Tem certeza? Nada mais? Tenho. Por quê? Tá achando o quê? Nada. Só perguntando. Mas ele sabia, sentia, algo mudado, porque realmente mudou. Eu mudei. Descoberta. Sobre mim. Sobre quem sempre fui, mas fingi não ser. Porque era mais fácil, mais seguro, mais aceito. Até não ser mais possível. Fingir. E aí? E aí aconteceu. O impensável. O devastador. O que me trouxe aqui. Essa porta. Esse hotel. Essa descoberta final. 2 meses atrás. Agosto. Felipe viagem de novo. Rio. Semana. Vou ficar no Copacabana Palace. Tenta me visitar? Fim de semana? Vou tentar. Vejo a agenda. Mas não tentei. Porque não queria. Ver, estar. Com ele. Queria. Outra pessoa. Tempo todo. Sempre. Só ela. Letícia. Jantar. De novo. Várias vezes. Viraram rotina. Toda terça-quinta. Jantares de negócios. Felipe acreditava. Ou fingia acreditar. Não sei. Mas não eram negócios. Eram. Nós. Conhecendo. Redescobrindo. Apaixonando. Mais. Cada vez mais. Não beijamos de novo. Desde praça. Mas queríamos. Tensão. Constante. Deliciosa. Torturante. Primeiros jantares. Tentávamos falar trabalho. Precisamos discutir nova coleção. Sim, definitivamente. Mais 10 minutos. Desviávamos. Vida, infância, sonhos, medos. Ela contava sobre pais. Divorciados quando tinha 5. Viveu com mãe. Visitava pai fins de semana. Nunca sentiu completa. Sempre metade. Em cada casa. Até conhecer você. Trabalhar contigo. Aí me senti completa. Primeira vez. Inteira. Eu contava sobre família. Conservadora. Católica. Expectativas altas. Casa bem. Filhos. Família. Igreja. Normal. Sempre normal. E eu tentei. Muito. Ser normal. Casar Felipe. Cumprir papel. Mas nunca funcionou. Por dentro. Sempre vazio. Até aquele beijo. Praça. Aí entendi. Por que sempre vazio? Porque estava preenchendo vida errada. Com pessoa errada. E agora? Vida certa seria qual? Com você. Talvez. Se tivesse coragem. Jantares viraram rituais. Toda terça-quinta, 6 da tarde. Sempre mesmo restaurante. Mesa canto. Garçom já conhecia. Vinho tinto, de sempre. E massa. Chegava sem pedir. 2 horas no mínimo. Às vezes 4. Fecha vão restaurante. Reclamando gentil. Precisamos fechar, meninas. Meninas. Como se fôssemos casal.
Jovem. Apaixonado. Éramos. Apaixonada sim. Jovens não tanto. Casal? Quase. Mas não oficialmente. Ainda não. Caminhadas depois. Rua. Noite. São Paulo iluminada. Avenida Paulista. Ibirapuera. Centro. Perdidas. Propositalmente. Só para ter mais tempo. Juntas. Lado a lado. Mãos balançando. Quase tocando. Mas não. Ainda não. Porque eu ainda casada. Ainda presa. Mesmo o coração livre a tempo. Quando vai ser? Ela perguntou. Caminhando. Ibirapuera. Lua cheia. Lago refletindo. Lindo. Quando vai terminar? Com ele. Oficializar. Isso. Nós. O que somos. O que já somos faz tempo. Tenho medo. De quê? Tudo. Família. Reação. Julgamento. Igreja. Mãe falando que vou pro inferno. Pai deserdando. Amigos sumindo. Tudo. Mudando. Para sempre. E vale. Eu valho. Isso vale? Vale. Completamente. Mas medo não é racional. É visceral. Programado. Anos. Décadas. Não desaparece só porque decidi. Entendo. Vou esperar. Quanto precisar. Mas não eternamente. Porque não aguento. Ver você com ele. Saber que é legalmente dele. Quando deveria ser minha. Sou, já sou, coração, alma, tudo que importa. Só papel ainda não. Mas vou. Mudar. Prometo. Promessas, várias, sinceras, mas não cumpridas. Ainda. Por medo. Sempre medo. Felipe começou a notar. Mais. Você tá saindo muito. Terça, quinta. Sempre. Trabalho? Sério? Ou outra pessoa? É trabalho. Letícia e eu, planejando. Letícia. Sempre Letícia. Você tem noção? Fala dela mais que de mim. Todo dia. Todo assunto. Letícia isso. Letícia aquilo. Letícia. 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 Tô cansado. De ser segundo. De perder pra ela. Em tudo. Não é competição. Não? Então por que escolhe ela? Todo dia. Jantar, trabalho? Fim de semana, reunião? Mas comigo? Sempre ocupada. Sempre cansada. Sempre. Sempre não. Porque é trabalho. Empresa não se mantém sozinha. Empresa? Ou desculpa? Pra ver ela? Ficar com ela? Sem mim? Bruna, sou idiota? Mas não cego. Vejo. Jeito que olha pra ela. Jeito que nunca olhou pra mim. Nem no começo. Nem quando apaixonada deveria estar. Nunca. E isso. Isso dói. Saber que nunca tive você. De verdade. Completamente. Felipe. Você ama ela. Silêncio. Longo. Pesado. Mortal. Porque a resposta era sim. Óbvia. Inequívoca. Mas falar? Admitir? Destruir ele? Ainda não. Ainda não tinha coragem. Amo. Como amiga. Sócia. Companheira. Amo. Não é isso que perguntei. Romanticamente. Sexualmente. Você ama ela? Quer ela? Mas que me quer? Mais silêncio. Porque sim. Sempre sim. Mas não conseguia falar. Covarde. Ainda. Sempre. Seu silêncio responde. E tá tudo bem. Quer saber? Tá. Porque honestidade, finalmente, melhor que mentira. Vivi 7 anos. Então faça. O que precisa? Termina. Honesta. Pra nós dois. Seguirmos. Sem rancor. Só. Só acaba logo. Incerteza mata mais que verdade. Vou. Semana que vem. Prometo. Quando você voltar. Viagem Rio. Vamos sentar, conversar. Honesto. Finalmente. E ia. Realmente. Finalmente. Tinha que ser. Por ele. Por mim. Por ela. Por todos. Mas então. Então aconteceu. O impossível. O devastador. O que mudou tudo. De novo. Diferente. Letícia e eu, aproximando. Fisicamente também.
Não só emocional. Toques. Acidentais. Mão no braço, ombro, costas, abraços, longos, apertados, necessários. Beijos? Não. Desde praça. Só aquele. Porque eu ainda casada. Linha que não podíamos cruzar. Ainda. Mas queríamos. Vontade. Constante. Visível. Palpável. Escritório. Tarde. Sozinhas. Funcionários foram. 5 da tarde. Nós ficamos. Como sempre. Desenhando. Planejando. Próximas. Mesa de desenho. Lado a lado. Ela desenhando. Eu observando. Admirando. Talento. Beleza. Ela. Tudo dela. Por que me olha assim, sem levantar olhos? Desenhando. Sorrindo. Sabendo. Assim como. Como se quisesse me devorar. Talvez queira. Parou. Caneta. Olhou. Intenso. Então devora. Coração disparou. Não posso. Ainda casada. Linha. Não podemos. Podemos. Se quisermos. Se você quiser. Parar de ter medo. E viver. Finalmente. Aproximou. Muito perto. Lábios centímetros. Respirações misturadas. Bruna. Termina com ele. Hoje. Agora. Liga. Fala. Acaba. Pra gente começar. De verdade. Não aguento mais. Quase. Querendo. Não podendo. Me mata. Diariamente. Letícia. Por favor. Faz por mim. Por você. Por nós. Que merecemos. Viver. Amor. Real. Não escondido. Não quase. Real. E quis. Muito. Pegar telefone. Ligar. Felipe acabou. Sou lésbica. Amo ela. Tchau. Simples. Direto. Honesto. Mas medo. Ainda. Sempre. Paralisante. Não consigo. Ainda não. Desculpa. Semana que vem. Prometo. Quando voltar viagem. Vou. Mas agora. Agora não consigo. Cara dela. Desapontamento. Mágoa. Raiva? Sim, raiva também. Sempre semana que vem. Sempre depois. Sempre quando. Nunca agora. Nunca eu suficiente. Pra você ter coragem. Arriscar. Não é você. É eu. Minha covardia. Meu medo. E eu pago o preço. Esperando. Sendo segunda opção. Depois de homem que você nem ama. Você não é segunda. É primeira. Sempre foi. Então, prova. Termina. Escolhe. Mim. Finalmente. Não consegui. Fiquei. Paralisada. Medo vencendo. Como sempre. E ela. Ela saiu. Furiosa. Magoada. Sozinha. Deixando. Também. Sozinha. Como merecia. Covarde que era. Chorei. Escritório vazio. Sozinha. Horas. Porque tinha razão. Ela. Sempre tinha. Eu era covarde. Egoísta. Querendo ambos. Segurança dele. Paixão dela. Mas não podendo ter. Precisando escolher. Mas não conseguindo. Ainda. Por quê? Por quê? Quando vai decidir? Ela perguntou. Quinta, jantar, vinho. Sobre? Nós, ele, casamento, vida, tudo. Não sei. Complicado. 7 anos, família, expectativas, tudo. E seus sentimentos? Importam? Importam. Mas não é só sobre mim. É sobre ele também. Felipe é bom homem. Não merece isso. Ser traído. Emocionalmente. Porque já trai. Não fisicamente. Mas emocionalmente. Completamente. Então termina. Honestamente. Antes que machuque mais. Eu sei. Vou. Logo. Prometo. Só preciso de tempo. Quanto tempo? Não sei. Quanto você espera? Pra sempre, se precisar. Mas prefiro logo, porque não aguento. Te ver com ele. Saber que é dele. Quando quero que seja minha. Sou. Já sou. Coração já é seu. Há tempo. Só corpo ainda dele. Legalmente. Mas nem isso. Faz meses que não. Que não temos. Intimidade. Ele nota. Não fala. Mas nota. Bruna.
Termina. Por favor. Por você. Por mim. Por ele também. Vou. Prometo. Quando voltar da próxima viagem. Vou. Conversar. Honesta. Finalmente. E ia. Realmente ia. Mas então. Então descobri. O impossível. O chocante. O que destruiu tudo. Mas também explicou tudo. Semana passada. Felipe em São Paulo. Reunião. Hotel Unique. Onde Letícia e eu ficamos. Congresso. Onde tudo começou. Mudou. Ele ligou. Reunião cancelou. Vou ficar noite. Aproveitar. Hotel lindo. Quer vir? Jantar? Dormir aqui? Como namorados. Não posso. Trabalho. Deadline. Desculpa. Tudo bem. Entendo. Trabalho. Como sempre. Desliguei. Culpa. Mas também alívio. Não precisava fingir. Mais uma noite. Liguei para Letícia. Quer jantar? Felipe tá fora. Quero. Sempre quero. Você sabe disso. Jantamos. Vinho. Risadas. Conexão. Profunda. Real. Amor. Finalmente admitindo. Verbalmente. Te amo, ela disse. Muito. Demais. Também. Te amo também. E vou contar. Pra ele. Essa semana. Prometo. Não aguento mais. Mentira. Quero viver. Verdade. Com você. Abertamente. Tem certeza? Absoluta. Pela primeira vez em muito tempo. Absoluta. Beijamos. Ali. Restaurante. Não me importei. Quem visse. Pela primeira vez. Livre. Autêntica. Eu mesma. Finalmente. Voltei para casa. Flutuando. Feliz. Decidida. Amanhã. Contaria. Felipe. Tudo. Honesta. Custasse o que custasse. Mas aí, mensagem. Instagram. Anônimo. Foto. Felipe. E Letícia? Não. Impossível. Tinha que ser montagem. Photoshop. Mentira. Alguém querendo destruir. Nós. Empresa. Tudo. Mas não era montagem. Porque tinha mais. Vídeo. Curto. Mas inequívoco. Ele. Ela. Hotel Unique. Quarto. Beijando. Mãos. Corpos. Nus. Juntos. Mundo desabou. Não de dor. De confusão. Raiva. Traição. Dele. Dela. Os dois. Por quê? Como? Quando? E principalmente. Por quê? Liguei. Ela. Tocou. Tocou. Caixa postal. De novo. De novo. Nada. Ele. Mesma coisa. Tocou. Nada. Evitando. Sabendo que eu sabia? Ou não sabendo que filmaram? Peguei carro. Automaticamente. Hotel Unique. 40 minutos. Trânsito. Eternidade. Pensando. Processando. Nada fazia sentido. Ela me amava. Dizia amar. Provava amar. Por que então? Por que ele? Por que isso? Cheguei. Recepção. Meu marido tá hospedado. Felipe Andrade. Quarto. 1508. Subi. Elevador. Eternidade. Coração explodindo. Não de dor. De confusão. Raiva sim. Mas mais confusão. Necessidade de entender. Corredor. Quarto. 1508. Porta entreaberta. Arrumação esqueceu fechar? Ou saíram rápido? Empurrei. Devagar. Silencioso. Vi. Cama. Lençóis. Nus. Ele. Dormindo. Costas. E ela. Ela acordada. Sentada. Camiseta dele vestida. Cabelo bagunçado. Olhando janela. Pensativa. Triste. Culpada. Ou arrependida. Virou. Viu. Olhos arregalados. Bruna! Grito sussurrado. Levantando. Rápido. Enrolando o lençol. O que você? Como você? Felipe acordou. Sentou. Processando. Bruna? O que? Merda! Parada. Porta. Olhando. Os dois. Nus. Juntos. Traição. Clara. Inequívoca. Mas sentimento não era dor. Era outra coisa. Algo que não fazia sentido. Raiva sim.
mais raiva. De quem? Dele? Por pegar ela? Ou dela? Por estar com ele? E não comigo? Explica. Voz calma, fria, controlada. Agora, os dois. Expliquem. Silêncio. Longo. Pesado. Então, Felipe. Bruna, eu. Não foi planejado. Aconteceu. Ontem. Bebemos. Conversamos. Sobre você. Sobre como você mudou. Distante. Fria. E acabou acontecendo. Me desculpa. Muito. Não queria machucar. Sobre mim? Conversaram sobre mim e transaram? Não foi assim. Letícia. Voz quebrada. Chorando. Foi mais complexo. Complexo. Você me disse que me amava 3 dias atrás. E agora tá na cama com meu marido? Como isso é complexo? Porque eu te amo, gritou. Ainda te amo. Sempre vou. Mas você não decidia. Não terminava com ele. Ficava entre nós. E eu fiquei com raiva. De você. Dele. De mim. E quando ele ligou? Ontem. Dizendo que estava aqui, nesse hotel, onde a gente quase ficou juntas. Fiquei louca, ciumenta. Queria machuquear. Você. Ele. Não sei. Então vim. Encontrei. Bebemos. E aconteceu. Mas não foi sobre ele. Nunca foi sobre ele. Foi sobre você. Sempre você. E meus ciúmes, minha raiva, meu desespero. Processando palavras, confissão, verdade, dolorosa, complexa, real. Ela não traiu por querer ele. Traiu por ciúmes. De mim, de nós. De não me ter completamente. Então foi ciúmes? De mim? Você transou com meu marido porque tinha ciúmes de mim? Eu sei que parece louco, mas sim, foi exatamente isso. E foi erro, terrível. Mas foi o que senti, o que fiz, e me odeio. Completamente. Por isso, por machucar você, que é a única pessoa que amo, que sempre amei. Desculpa, infinitamente. Se nunca mais quiser me ver, entendo, mereço. Mas saiba, foi sobre você, não sobre ele, nunca sobre ele. Felipe calado, processando também, entendendo, finalmente. Vocês duas, vocês estão juntas. Não oficialmente, mas sim, emocionalmente, há meses, talvez anos, sem admitir, até recentemente. Virei para ele. E sim, ia te contar. Essa semana, terminar, honestamente. Mas agora isso. E não sei. O que pensar, sentir, fazer. Ele levantou. Vestiu cueca, calça, camiseta. Calmo, resignado. Sempre soube, ou desconfiava. Jeito que olhava para ela. Falava dela. Nunca olhou para mim assim. Nem no começo. Mas quis acreditar. Que dava. Que eu era suficiente. Mas nunca fui. Nunca vou ser. Porque você não ama homens. Ama mulheres. Ama ela. E isso. Isso dói. Mas também alivia. Porque não é falha minha. É quem você é. E merece viver isso. Autêntica. Felipe. Não. Deixa eu falar. 7 anos. Bom marido. Tentei. Mas nunca tive você. Completamente. Sempre soube. Mas fingia. Agora? Não dá mais. Pra nenhum de nós. Então vamos terminar. Oficialmente. Divórcio. Amigável. Sem briga. Você merece ser feliz. Mesmo que não seja comigo. Lágrimas. Dele. Minha. Dela. Fim. De casamento. De mentira. De fingimento. Mas também começo? De verdade? De autenticidade? Ou fim também de nós? Dela e eu? Olhei para Letícia. E você? Depois disso? Ainda quer? Tentar? Nós? Quero. Desesperadamente. Mas
Mas entendo se você não. Se foi longe demais. Imperdoável. Aceito. Mas te amo. E sempre vou. Mesmo de longe. Preciso pensar. Processar. Tudo. Isso. Vocês. Eu. Não sei. O que sinto. Além de confusão. Entendo. Leva o tempo que precisar. Saí. Hotel. Carro. Dirigi. Sem destino. Horas. Pensando. Sentindo. Processando. Tudo. Primeiro. Choque. Puro. Absoluto. Minha sócia. Meu marido. Juntos. Na cama. Nus. Real. Aconteceu. Realmente aconteceu. Segundo. Dor. Mas não dor que esperava. Não, meu marido me traiu. Era ela estava com ele. Com um homem. Que não sou, que nunca serei. E isso doía diferente. Ciúmes. Não dele. Dela. Possessividade. Irracional. Visceral. Terceiro. Confusão. Porque ela disse, amava. Provava amar, esperava. Meses. Paciente. E então? Então isso. Por quê? Vingança? Raiva? Ou dúvida? Sobre mim? Sobre nós? Sobre se valia esperar? Quarto. Raiva. Dela. Por fazer isso. Machucar assim. Destruir confiança. Dele. Por aceitar. Participar. Saber que éramos algo. E mesmo assim. Mais raiva dele? Menor. Muito menor. Porque casamento já morto. Há tempo. E ele? Vítima também. De minha mentira. Minha covardia. Meu fingimento. Quinto. Compreensão. Lenta. Dolorosa. Mas real. Ela não fez por querer ele. Fez por ciúmes. De mim. De não me ter. De ver ele tendo. Legalmente. Oficialmente. Quando ela tinha só promessas. Vazias. Não cumpridas. E rompeu. Explodiu. Agiu. Irracionalmente. Destrutivamente. Mas compreensível? Talvez. Se eu fosse ela. Esperando. Indefinidamente. Sem garantias. Vendo pessoa amada com outra. Todo dia. Não enlouqueceria também? Faria algo igualmente destrutivo? Talvez. Provavelmente. Não justificava, mas explicava. Humanizava. Sexto. Autopercepção. Dolorosa. Brutal. Honesta. Eu causei isso. Minha indecisão. Minha covardia. Minha necessidade de ter ambos. Segurança. Paixão. Sem escolher. Sem arriscar. Queria bolo e comê-lo também. Impossível. Destrutivo. Egoísta. E pagamos. Todos três. Preço alto por minha fraqueza. Sétimo. Descoberta. Final. Definitiva. Libertadora. Quando vi ela. Nua. Com ele. Senti ciúmes. Dele? Não. Dela. Comigo. Queria ser eu. Na cama. Com ela. Não ele. Nunca ele. E isso provou. Inequivocamente. Finalmente. Sou lésbica. Não bicuriosa. Não confusa. Não temporária. Lésbica. Sempre fui. Só não admiti. Por medo. Conformismo. Covardia. Mas agora sabia. Certeza absoluta. E libertava. Mesmo doendo. Libertava. Dirigi. Horas. Madrugada. Voltei. Casa. Nossa. Minha e Felipe. 7 anos. Fotos. Lembranças. Vida construída. Mentira vivida. Tudo. Falso. Bonito, mas falso. Sentei. Sofá. Olhando. Decoração que escolhemos. Juntos. Móveis. Quadros. Livros. Tudo. Dizia casal feliz. Mas nunca fomos. Felizes. Funcionais. Sim. Felizes. Não. Nunca. Porque faltava. Amor. Real. Paixão. Conexão. Tudo que tinha. Com ela. Só ela. Telefone. Mensagens. Dele. Desculpa. Muito. Conversa amanhã? Preciso explicar. Melhor. Pessoalmente. Dela. 20. 30. Desesperadas. Bruna, por favor, responde. Me desculpa. Foi erro. Não pensava. Ciúmes. Raiva. Desespero. Te amo.
Sempre amei. Sempre vou. Responde. Por favor, responde. Não respondi, ainda não. Precisava pensar, processar, sozinha. Primeiro, entender. O que sentia, queria. Podia perdoar, se podia. Dormi, mal. Sonhos confusos. Ela, ele, juntos, separados. Eu observando, participando, fugindo. Acordei. Várias vezes. Suando, chorando, confusa, mas cada vez mais clara. Uma coisa. Verdade. Sobre mim. Sobre quem sou. Sobre o que quero. Preciso. Mereço. Manhã. Sábado. Telefone. Felipe. Atendi. Oi. Oi. Podemos conversar? Sério. Honesto. Finalmente? Podemos. Vem. Casa. Meio-dia. Vou. Letícia ligou. Não atendi. Mensagem. Preciso falar contigo. Explicar. Direito. Pessoalmente. Por favor. Dá chance. Ouvir. Pelo menos. Não por mim. Por nós. Pelo que tivemos. Temos. Podemos ter. Se perdoar. Respondi. Primeira vez. 3 da tarde. Depois dele. 1 de cada vez. Precisamos. Todos. Conversar. Honesto. Finalmente. Meio-dia. Felipe chegou. Olheiras. Cansado. Culpado. Sentou. Sofá. Longe. Respeitoso. Bruna, desculpa por ontem. Por tudo. Foi errado. Completamente. Mas também foi revelador de várias coisas que precisam ser ditas, finalmente. Concordo, fala. 7 anos. Casei você, achando que amávamos, mutuamente, igualmente. Mas não, nunca. Você nunca me amou, romanticamente, sexualmente. Amou como amigo, companheiro, segurança. Mas amor? Paixão? Não. Sempre soube. Ou sentia. Mas fingia. Porque queria funcionar. Queria você. Mesmo sabendo, não tinha. Completamente. E isso foi erro. Meu. Aceitar metade. Quando merecia inteiro. Você também merecia. Inteiro. Com quem realmente ama. E não sou eu. É ela. Letícia. Sempre foi. Desde o começo. Antes de mim até. Primeiro dia a trabalho. Vi. Jeito que olhava. Falava. Mas quis acreditar. Poderia mudar. Conquistar. Mas não. Porque não é sobre mim. Não sou o suficiente. Sou. Sou homem. E você não ama homens. Ama mulheres. Ama ela. E tá tudo bem, realmente. Porque honestidade, finalmente, melhor que mentira vivida há anos. Felipe, desculpa. Por tudo. Por casar sabendo. Ou não sabendo, mas devendo saber. Por desperdiçar seu tempo. 7 anos. Que podia ter passado. Com alguém. Que realmente te amasse. Como merece. Por usar você. Como fachada. Normalidade. Aceitação. Por tudo. Você não merecia. Nada disso. Era. É. Bom homem. Só. Só homem. E isso. Não é. O que preciso. O que quero. O que sou. Obrigado. Por honestidade. Finalmente. E sem rancor, podemos terminar. Amigável. Divórcio. Divisão. Sem briga. Só. Só acabar. Bem. Como começamos. Bem intencionados. Mesmo que errados. Podemos. Sem rancor. Com gratidão até. Por ter sido. Gentil. Paciente. Bom. Mesmo eu. Não sendo. Justa. Honesta. Presente. Merecia melhor. Espero que encontre. Alguém. Que te ame. De verdade. Completamente. Você também. Mesmo que seja ela. Mesmo que doa. Imaginação. Merece. Ser feliz. Autêntica. Livre. Abraçamos. Despedida. Sem rancor. Sem paixão nunca teve. Só respeito. Gratidão. Por ter sido. Mesmo errado. Gentil. Respeitoso. Bom. Enquanto durou. Ele foi. Levar coisas.
Voltar depois. Buscar resto. Combinamos. Vender casa. Dividir. Meio a meio. Negócio. Não casamento. Nunca foi. Realmente. 3 da tarde. Letícia. Pontual. Sempre foi. Bateu. Abri. Olheiras. Piores que Felipe. Chorou. Muito. Via-se. Olhos inchados. Vermelhos. Rosto marcado. Bruna. Começou. Voz quebrada. Entra, senta, conversa, explica tudo. Desde o começo. Honesta. Completamente. Sentou. Mesmo a sofá. Felipe sentou. Horas antes. Mas ela. Diferente. Quebrada. Vulnerável. Arrependida. Visivelmente. E contou. Tudo. Como Felipe ligou. Quinta. Noite. Dizendo. Tava São Paulo. Hotel Unique. Sozinho. Bruna tá ocupada. Como sempre. Trabalho. Ou você. Não sei mais. E ela. Ela rompeu. Raiva. Ciúmes. Meses acumulados. Vou aí. Quero falar. Sobre ela. Sobre nós. Sobre tudo. E foi. Beberam. Bar-hotel. Conversaram. Sobre mim. Ele dizendo não amava. Ela dizendo amava demais. Ele entendendo. Finalmente. Renunciando. Fica com ela. Eu saio. Você entra. Merece. Mais que eu. Sempre mereceu. E ela? Ela ficou confusa. Bebida? Emocional? Agradecida? Estranha. E quando ele sugeriu? Subir. Quarto. Só conversar mais. Privado. Aceitou. Não pensando. Consequências. Quarto. Mais vinho. Mais conversa. Sobre mim. Sempre sobre mim. E então, beijo. Dele. Não dela. Mas aceitou. Por quê? Porque tava louca, ciumenta, desesperada. E parte de mim, estranha, doente, quis provar, que podia, te substituir, ter. O que você tinha. Ou fingia ter. E foi. Erro. Terrível. Porque não senti. Nada. Literalmente nada. E quando acabou, me senti. Suja, culpada, traidora. De você, de mim, de tudo que éramos. Porque não foi sobre ele. Nunca. Foi sobre você. E ciúmes, e desespero, e loucura. Mas não justifica. Nada. Sei. E se nunca me perdoar? Entendo, mereço. Mas precisava explicar. Por quê? Mesmo que não desculpe. Precisava. Que soubesse. Verdade. Minha. Toda. Ouvir. Calma. Processando. Verdade. Dela. Dolorosa. Mas honesta. Finalmente. Honesta. Entendo. Não concordo. Mas entendo. E parte de mim. Compreende. Porque coloquei você. Nessa posição. Impossível. Esperando. Indefinidamente. Sem promessas. Reais. Cumpridas. Só palavras. Vazias. E você. Quebrou. Agiu. Destrutivamente. Mas humanamente. Compreensivo? Não. Perdoável? Ainda não sei. Mas compreensível. Sim. Infelizmente. Dolorosamente. Sim. Então. Então tem chance? Pra nós? Futuro? Ou perdi? Completamente? Irrevogavelmente? Não sei. Honestamente. Preciso tempo. Curar. Processar. Decidir. Se confio. De novo. Se vale. Tentar. Arriscar. Coração. Com você. Depois disso. Mas uma coisa sei. Terminei. Com Felipe. Oficialmente. Hoje. E vou. Assumir. Ser lésbica. Publicamente. Família. Amigos. Mundo. Não por você. Por mim. Por quem sou. Finalmente. Autêntica. Livre. E isso. Isso não muda. Independente de nós. Funcionarmos. Ou não. Isso. Já decidido. Certo. Definitivo. Bruna. Obrigada. Por isso. Por honestidade. Por coragem. Por ser. Você. Finalmente. E se um dia conseguir perdoar. Tentar. Nós. De novo. Diferente. Melhor. Honesto. Estarei. Esperando. Sempre. Mas se não,
Não conseguir. Também entendo. E ainda, torço. Felicidade. Sua, mesmo, sem mim. Mas sei uma coisa. Algo que descoberta, dolorosa, chocante, devastadora, provou. Finalmente. Inequivocamente. Sou lésbica. Sempre fui. Amo mulheres. Amo ela. E mentira. Casamento, fingimento, vida hétero. Acabou. Precisa acabar. Pra eu viver. Verdade. Finalmente. Felipe? Vamos terminar. Amigavelmente. Ele merece alguém que realmente o ame. Romanticamente. E não sou eu. Nunca fui. Tentei. Mas não sou. Letícia? Ainda não sei. Porque dói. Traição. Mesmo entendendo. Mesmo sabendo por quê. Dói. E preciso tempo. Curar. Processar. Decidir. Se perdoo. Se tento. Se vale. Ainda vale. Mas uma coisa é certa. Descobri quem sou. Finalmente. 37 anos. Tarde. Muito tarde. Mas descobri. E não vou esconder. Nunca mais. Não vou fingir. Não vou mentir. Vou viver. Verdade. Minha verdade. Autêntica. Lésbica. Livre. E se você tá ouvindo isso e se reconhece, casada com homem, mas amando mulher, fingindo ser hétero quando não é, vivendo mentira por medo, entendo. Completamente. Vivi. 7 anos. Casamento. 10 anos. Negação. 20 anos, talvez. Repressão. Mas te digo, vale mais. Verdade. Mesmo que doa. Mesmo que perca coisas. Pessoas. Conforto. Segurança. Vale. Porque vida vivida em mentira não é vida. É existência. Vazia. Como Felipe disse. Como Letícia viu. Como eu finalmente admiti. Então sai. Do armário. Do casamento falso. Da vida que não é sua. E vive. De verdade. Autêntica. Sua. Completamente. Vai doer. Vai custar. Vai assustar. Mas também vai libertar. Curar. Completar. E isso vale infinitamente mais. Letícia, se você vir isso, porque sei que vai, sempre vê tudo sobre mim. Ainda estou decidindo. Sobre nós. Sobre perdão. Sobre tentar. Mas saiba, te amo. Ainda. Apesar. Sempre. E talvez isso seja suficiente. Para recomeçar. Diferente. Honesto. Real. Pela primeira vez. Finalmente. Nos vemos. Logo. Quando eu souber. O que quero. O que posso. O que somos. Ou podemos ser. Juntas. Finalmente. Sem ele. Sem mentiras. Sem medo. Só nós. Se conseguirmos. Se conseguir perdoar. Se valer. Ainda valer. Mas uma coisa já sei. Sou lésbica. E isso muda tudo. Liberta tudo. Cura tudo. Finalmente.